foi você quem brincou de... Todos os cantos deste sábado traz a você o EP audiovisual do cantor quixeramobinense Hernan Oliveira, com o repertório mais atualizado do momento. Foi você quem brincou de amor, me deixou de lado. E agora desiludido, o que é que eu faço? Não perca! É neste sábado, às 21h05, no canal 180 da Brisa Net. Eu ia te pedir pra ficar aqui. Eu voltaria e apagaria tudo que nós dois já vivemos aqui.